Espírito Santo é uma pessoa. Alguns textos aparecem aqui no quadro, eu vou lê-los agora. Romanos 8:27. Aquele que sonda os corações sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus é que ele intercede pelos santos. Olha, o pronome pessoal é usado aqui em relação ao Espírito Santo. Ele. O Espírito Santo tem mente, e o Espírito Santo que intercede pelos santos, e o pronome pessoal é usado. Há algumas pessoas, profundas conhecedoras da palavra de Deus, que dizem que o Espírito Santo nada mais é do que a mente de Deus. Já ouviram essa história? Há pessoas que dizem, não, o Espírito Santo é a mente de Deus. Só que a Bíblia diz que o Espírito Santo tem mente, então é a mente da mente. Entenderam? Se o Espírito Santo é a mente de Deus, e a Bíblia diz que o Espírito Santo tem mente, então é a mente da mente. O Espírito Santo é uma pessoa, o pronome pessoal é usado aqui. Ele tem mente e ele intercede. Mas o Consolador, o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome. Você não pode dizer que são a mesma pessoa, querido, queridos. O Espírito Santo, é mais um texto onde aparecem as três pessoas, o Espírito Santo, o Consolador, quem o Pai enviará em meu nome, são três pessoas aqui. Esse vos ensinará, problema pessoal, esse vos ensinará todas as coisas, e vos fará lembrar de tudo que vos tenho dito. Ele fala, ele intercede, problema pessoal é usado, ele ensina. Quando ele vier, de novo, pronome pessoal, quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Quando vier, porém, o Espírito da verdade, ele vos guiará toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e vos anunciará as coisas que hão de vir. Então, o Espírito Santo é enviado, ele ouve, ele fala, ele intercede, ele ensina. São atributos do quê? De uma pessoa. Agora eu faço um apelo, com todo amor e carinho. Se uma pessoa nem crê que o Espírito Santo é uma pessoa, como é que o Espírito Santo pode agir na vida dessa pessoa, desse indivíduo? Como é que eu vou discutir com alguém, por exemplo, que nem crê que o Espírito Santo exista, ou que é um ventinho, que é uma força? Se a própria pessoa do Espírito Santo não conseguiu convencer você, meu amado irmão, não é o pastor Roberto Motta que vai convencer. Agora entenda uma coisa, você peca contra o pai e o pai perdoa. Você peca contra o filho e o filho perdoa. O único pecado que não é perdoado é o pecado contra o Espírito Santo. Me parece que ele não pode ser menor do que o pai e o filho, né? Porque o pecado contra o pai é perdoado, contra o filho é perdoado, mas o pecado contra o Espírito Santo, Deus não pode perdoar. E eu pergunto para você, será possível, uma questão filosófica, que quando a pessoa diz que nem crê que o Espírito Santo exista, já pecou contra o Espírito Santo? Se isso aconteceu, meu irmão, não há nem salvação para você mais. Mas eu oro a Deus para que a pessoa do Espírito Santo continue agindo na tua vida. Para que você entenda essa verdade simples na palavra de Deus. Pastor Motta, mas vai mudar alguma coisa? Se eu creio que é um só, um único Deus e uma única pessoa. Ou se eu creio que é um único Deus e três pessoas. Faz alguma diferença? Amado irmão, não faria nenhuma diferença se a Bíblia não dissesse que é um único Deus e três pessoas. Pastor Motta, faz alguma diferença, meu irmão, guardar o sábado ou domingo? Não faria nenhuma diferença se a Bíblia não dissesse que é o sábado. Mas faz alguma diferença se Jesus volta antes do milênio, depois do milênio? Não faria nenhuma diferença se a Bíblia não ensinasse de maneira muito clara a questão do milênio e das duas ressurreições. Pastor, vai mudar alguma coisa? Muda. Porque eu assim diz o Senhor. Faz alguma diferença? Faz toda a diferença. Porque é o que a Bíblia ensina, um único Deus
e três pessoas. Não entristeçais o Espírito de Deus. Ele pode ser o quê? Entristecido. No qual fosse selados para o dia da redenção. Efésios 4, versículo 30. É uma pessoa. E é uma pessoa divina. Hebreus 9, 14. Diz que o Espírito Santo é eterno. Salmo 139, 7 a 10. A palavra onipresente não aparece no Salmo. Não anote o texto e vá procurar a palavra onipresente, que ela não está ali. Mas a ideia está que a pessoa do Espírito Santo está em todos os lugares ao mesmo tempo. A palavra onipresente não está ali, mas a ideia está. 1 Coríntios 2, 10 e 11. Diz que o Espírito Santo sabe todas as coisas, ou seja, ele é onisciente. 1 Coríntios 2, 10 a 11, da mesma forma, não aparece o termo técnico onisciente, mas a ideia ali está. Salmo 139, lê inteirinho, mostra que o Espírito Santo é onipotente. O Salmo 104, versículo 30, diz que o Espírito Santo é criador. Então vejam, é uma pessoa eterna, onipresente, onisciente, onipotente e é criadora. Logo, só pode ser uma pessoa o quê? Divina. É onipresente, onisciente, onipotente. O Espírito Santo é criador, é eterno. Logo, são atributos de o quê? De uma pessoa divina. São os atributos de Deus. Eternidade, onipotência, onipresença, onisciência, criador de todas as coisas. É uma pessoa e uma pessoa o quê? Divina. Eu rogarei ao Pai, de novo aqui, nas três pessoas. Jesus está dizendo, eu rogarei ao Pai. Disse no começo da palestra. Era um teatrinho? Quando Jesus falava com o Pai? Não, são pessoas distintas. Eu rogarei ao Pai, mas o mesmo Deus. Eu rogarei ao Pai. E Ele vos dará outro Consolador. Dá para você entender que Jesus e o Espírito Santo são duas pessoas distintas? Eles não são a mesma pessoa? Vou ter que escrever em grego, em chinês, em russo, para você entender. Eu rogarei ao Pai, e o Pai vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. Eu vou dizer uma coisa para encerrar, queridos. Não entende quem não quer. Você pode ficar com a Bíblia ou com a teologia do louco. O camarada que só pega dois ou três versículos bíblicos para soltar a flecha aonde ele quer. Se você estudar a Bíblia como um todo, eu tenho até um estudo que não foi preparado por mim, foi preparado pela comunidade judaica, mostrando a Santíssima Trindade no livro de Ezequiel. Talvez até apresente um dia, nunca o fiz. Que seja muito complicado, não. É que são tantas e tantas e tantas palavras em hebraico. Mas eu posso até passar o estudo para quem quiser. E, além dessa palestra que eu apresentei aqui hoje à noite, eu tenho mais 32 sobre o mesmo tema. Apresentei uma, tenho mais 32. E, infelizmente, o tempo não permite, poderia ficar aqui 33 noites só apresentando esse assunto. Que é um assunto que a Bíblia não desvenda nos mínimos detalhes, mas de uma maneira muito clara, ela apresenta. A doutrina da Trindade é uma doutrina bíblica. É um único Deus e, ao mesmo tempo, três pessoas. Você conseguiu entender isso ou não? Eu oro a Deus para que o Espírito Santo continue trabalhando na sua vida. E eu oro a Deus para que as pessoas sinceras continuem estudando o assunto. Mas leiam, retenham, sabe? Leiam tudo e retenham o que é bom. Eu tenho alguns livros de teologia em casa. Uns 4 ou 5 mil. A maioria absoluta não são livros da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Agora, eu leio, eu procuro, eu vou atrás. Eu mesmo já tive dúvidas em relação a algumas coisas. Agora, eu não me deixo levar por qualquer ventinho de doutrina.
Porque alguns irmãos que agem da seguinte maneira: eles não têm um alicerce. É como se eles estivessem na areia movediça. Um chega e puxa o camarada para cá. Aí outro vem e prega uma outra coisa, puxa o camarada para lá. Aí outro vem e puxa para cá. Aí ele fica assim. Sabe, a sua fé deve estar alicerçada no assim diz o Senhor, na palavra de Deus. Deus o Pai, Deus o Filho e Deus o Espírito Santo. Nós vamos ouvir um hino agora, uma oração cantada.